Seja bem-vindo, eu sou Éder Luiz, aqui no lado está o craque Neto. Vamos acompanhar juntos este espetáculo maravilhoso. Ali o juizão está valendo. E a partir de agora é só emoção. Boa troca de passes, é sempre bom ter a bola. Foi pra cima, abrindo pra cá. Ele saiu do banco e entrou disposto. Bola em jogo, esperamos muitas emoções por aqui. Termina a bola ali atrás. Guti. Até onde vai deixar muito a bola, hein? A defesa não está deixando passar nada, Éder. Aí o bom domínio de Raí Gonçalves. Subiu a bandeira do assistente. Tinha muito zagueiro por ali. Fiquei com a dúvida nesse impedimento. Boa movimentação do zagueiro para cortar. Ganha o lateral em uma boa posição. O ataque já se prepara para o cruzamento. Bem posicionado o zagueiro, ganhou o lance. Defesa chegou antes para retomar a bola. Bola solta, cai nos pés da defesa. Será que ele acertou algum carro agora? Sobe o jogo. Um clima perfeito para um grande jogo de futebol. Ele prende a bola, mas tem um companheiro completamente desmarcado. Pegou bem na bola. Ainda tenta um gol de empate, não desistiu do jogo. E eles recuperam a bola. Eles recuperam a bola. Belo controle da bola. Pegou mal na bola. O goleiro apenas olhou ela sair. A bola não pegou o efeito que ele queria. Nossa, quebrou a espinha do zagueiro. Ele vai precisar de um ortopedista, hein? Aí está, o apito que encerra o primeiro tempo. Os jogadores vão para os vestiários.
Qual a sua opinião até aqui, Neto? Muitos aplausos da torcida na saída dos jogadores pro vestiário. Um primeiro. E ele volta pro segundo tempo. Não vale nem a pena perguntar para o time que tem mais chance de vencer a partida, né? Ele bateu a posse de bola. Boa jogada, ele vai em direção ao gol. Ele prende a bola, mas tem um companheiro completamente desmarcado. Chegou junto ali, boa bola. Os atacantes não estão tendo vida fácil, não. Um clima perfeito para um grande jogo de futebol. Boa senda de defesa, capitão Fabiano. Bem posicionado o zagueiro ganhou o lance. Se manda dar embora na direção do gol, olha que chance. Tentou ali o drible, mas o zagueiro foi mais esperto. Isso aqui é defesa. Boa bola. Ganhou a bola por ali. Pode pintar um contra-ataque. Olha o companheiro desmarcado. Passa logo. Cinco minutos finais. Bem posicionado o zagueiro. Ganhou o lance. Chega o zagueiro, ganhou a parada. Sim. Isso, terminou! E eles ganharam essa partida. Eles fizeram um bom jogo, olha. E as boas equipes.